A Parashat Terumá começa com Deus pedindo para o povo judeu doações de ouro, prata e vários materiais para a construção do tabernáculo. A pergunta é: será que Deus, Todo-Poderoso, Criador do Universo e tudo que há nele, será que ele realmente precisava das doações do povo para construir um tabernáculo? Certa vez, logo depois que terminou o Shabat, veio uma mulher para o Baal Shem Tov chorando desesperadamente que a sua situação financeira era muito complicada e que ela precisava imediatamente de 300 moedas. Baal Shem Tov então se vira para todos os seus alunos que estavam desde o Shabat e pediu para que cada um deles verificasse em seus bolsos se tinha uma moeda para poder dar para aquela mulher. Os alunos que estavam ainda com as suas roupas de Shabat sabiam que era impossível, que ninguém tinha, mas o mestre pediu, todos olharam em seus bolsos e de repente no bolso de cada um tinha uma moeda. Eles deram para aquela mulher e tinha no total 300 moedas que ela precisava. Os alunos então começaram a debater qual foi o grande milagre. Uns falavam que o milagre foi que apareceu uma moeda. Outros falavam que o milagre foi que, mesmo que eles sabiam que era impossível ter uma moeda no bolso, eles olharam dentro do bolso. Já um outro grupo falou que o milagre foi que o Baal Shem Tov, se quisesse, poderia fazer o milagre e resolver a situação daquela mulher sozinha. Ele não precisava da ajuda de ninguém. Mas o milagre foi que ele quis ter a participação de todos os alunos, que todos participaram daquele milagre. Deus realmente não precisava das doações. Ele poderia construir aquele tabernáculo sozinho, mas ele queria as doações porque ele queria nos dar uma lição. Um tempo antes, quando Deus deu a Torá para o povo judeu no Monte Sinai, e lá ele disse os 10 mandamentos, o povo eram apenas espectadores. Deus comandou sozinho toda aquela cerimônia junto com Moshe. O povo não fez nada. E o resultado foi que 40 dias depois, o povo falhou no pecado do bezerro de ouro. Deus quis ensinar para o povo que, para que eles pudessem dar valor para aquele tabernáculo, eles precisavam participar na sua construção. Deus quis que todos participassem daquela construção, porque quando nós participamos, nós demos valor.